Olá pessoal, sejam bem-vindos à comunidade Gerando Vidas. Eu peço que você preste muita atenção em todo esse vídeo, porque nós estamos mudando a forma de como nós estamos encaminhando os candidatos selecionados. Esse vídeo aqui, eu vou falar sobre uma relação de muitos candidatos que estão sendo encaminhados, mas que nós não vamos mandar o e-mail de encaminhamento, para justamente não ter aquele problema do encaminhamento entrar na caixa de spam, ou então não foi enviado porque de repente o candidato, sem querer, digitou lá no cadastro o endereço errado, né, do seu e-mail, enfim, são várias e várias vários problemas que podem acontecer nesse caminho. Então, por isso, agora esses candidatos que eu falar, eles vão entrar em contato conosco aqui no Gerando Vidas através do nosso endereço de e-mail que eu vou fornecer assim que acabar essa relação. Tá? Eu vou falar essa relação e aí no final do vídeo, ali do meio para o final, eu vou dar o endereço de e-mail que o candidato vai falar conosco, o que que ele vai botar nesse e-mail. Então preste muita atenção, pessoal. Carla de Souza Oliveira, Moisés Suzart Moreira, Lucas Yunes de Araújo, Rômulo Gomes Antônio, Tainá dos Anjos de Santana dos Santos, Joana Dark de Souza Santos, Ana Cristina da Silva, Luana Maria Barros Juvêncio Camargo, Anderson Pereira Barros, Ramon Marcos Carvalho dos Santos, Axel Feijó de Oliveira, João Fabrício Tosta Clemente da Silva, Vanessa Érica dos Santos, Christian Henrique Sena da Silva, Angélica Guimarães de Araújo Santos, Alexandre Bezerra Cabral, Sara da Penha Pereira, Renato Santana de Jesus, Lucas Flores Barcelos, Leonardo Santos Fernandes de Souza, Juan Carlos Freire de Castro, Abigail Belisário da Silva Rocha, Fábio Rodrigo Pereira, Jaine Cristina Alves de França, Sandra da Conceição da Silva Demétrio, Lorena Cristina de Souza Ataídes, Gabriele Cristina Pereira Carvalho, Victoria de Lima Menezes, Fabiana Beringui da Silva Antônio, Vanessa de Oliveira de Siqueira, Amanda da Silva, Nayara da Conceição Ferreira, Camila Turque Silva de Oliveira, Tainara Osório Soares, Eliane Apolinário Carneiro Pinto, Mariana da Silva Gomes, Adriana Matos Ferreira, Mariana da Silva Berto, Rosana Maciel, Juliette de Fátima, Edson Veloso, Bruno de Souza Rodrigues, Vanessa de Oliveira de Siqueira, Dayana Rodrigues da Silva, Rafael Neves Figueiredo, Jonathan Fernandes de Oliveira Fortuna, Meirilaine BR do Nascimento, Jean Victor dos Santos Lima, Rafaele de Farias Magalhães e Ana Paula Fernandes Melo. Então, essa é a relação dos candidatos encaminhados. Então, como é que você vai fazer, pessoal? Preste atenção, por favor, para ver se acaba esse problema de e-mail ir para o spam. Esses nomes que eu falei entrarão em contato conosco, tá? Através do nosso e-mail. Anota aí o nosso endereço de e-mail.
Só vale para essas pessoas que eu falei o nome. O nosso e-mail é gerandovidas.cadastro@gmail.com. Repetindo, gerandovidas.cadastro@gmail.com. Então, essas pessoas que eu falei o nome completo vão mandar o e-mail para a gente. No assunto do e-mail, vão colocar contato, vão escrever lá contato, e dentro do e-mail vão escrever o seu nome completo e vão colocar o seu número de telefone, porque o número de telefone que você colocar é o que tem que aparecer aqui no cadastro. Só vale se for o mesmo número que tiver no cadastro, que aí a gente sabe que realmente é você. Tá legal, pessoal? Tá combinado? Tá fácil assim? Eu acho que assim vai facilitar, não é verdade? Tá bom? Então vocês vão, já podem mandar agora. Vocês têm até amanhã, hoje é terça-feira, dia 7 de junho. Você tem até o dia 8 de junho, ao meio-dia, para nos enviar essa mensagem. Porque a partir de meio-dia, a gente vai te responder com o encaminhamento. A partir de meio-dia, não é antes. Então, ao meio-dia, a gente encerra esse recebimento de e-mails aí dessas pessoas e aí começa a responder com o encaminhamento por e-mail. Tá respondendo o e-mail que você nos mandou. Tá legal assim? Tá tudo certo? Vai dar certo, se Deus quiser? Então tá bom, pessoal. Então, essa é a informação que a gente queria passar para você. Uma boa noite. Que Deus abençoe você. Que Deus abençoe e esteja com toda a sua família.